Acertei. Da outra vez eu acertei, não. Mas estamos aí. Vamos lá. Voltando aqui. Thank you.
E depois? Ah, depois é aquele, bonitão também, ó. Isso aí. Vamos ver como é que eu tô na fita aqui. Já conhece o bagulho, a corda maior. Eu não estou fazendo exatamente como está escrito, né? Mas é isso aí, vamos lá. Como eu falei antes, não vou usar os dois dedos, porque eu já dei uma carregada lá neles, né? Não, fiote, não é isso. Thank you.
Isso aí, vamos pro próximo. Ó, esse aí, pra vocês lembrarem que é um Ré menor. E um Lá com sétima, mas é só isso aí mesmo, entendeu? E muda aqui, né? 4x4 é 2x4. Não, filho. Aí. Isso aqui é daquelas tiradas, checadinho que vocês sabem, né? Por enquanto, até já. Agora o final ficou certinho. Ah, mamãe, cadê? Tem que desligar esse vídeo, né? Tem, onde é que eu desligo? Achei. Até já.